Vamos de cinema hoje e o filme Sonic. Rings signify the commitment. So help me, Thomas! Sorry. Life or death situation! I need you to use the ring to save me! Oh my god. Hedgehog. It's time to say goodbye to humanity. Então, pessoal, eu adorei o filme, foi super legal. Então já se inscreva aqui no canal do Vovô Raul Gil Oficial e também deixe seu like e aproveite e também se inscreva no meu canal. O endereço foi youtube.com/livreoliveira. Um grande beijo e até os próximos vídeos. Tchau!